Eu sou a floresta. Eu os vi crescendo aqui. Eles partiram, mas eles sempre voltam. Sim, eles sempre voltam. Pelas minhas árvores, sua madeira, minhas plantas, seus remédios, minha beleza, seu refúgio. Eu sempre estive aqui para eles. E eu fui mais que generosa. Em alguns momentos, eu dei tudo para eles. Agora acabou. Para sempre. Mas os humanos, eles são tão espertos. Tão espertos. Com suas mentes privilegiadas e polegares opositores. Eles sabem como fazer as coisas, coisas incríveis. Então, por que eles ainda precisariam de uma velha floresta como eu? Matas, árvores, eu, hein? Bom, eles respiram ar. E eu fabrico ar. Será que eles já pensaram nisso? Humanos, tão espertos, eles vão dar um jeito. Humanos fabricando ar. Vai ser engraçado ver isso.